aumentando o dinheiro junto com o feijão, não falta dinheiro, não. Simples assim. Essa simpatia é espetacular, gente. Primeiramente, você vai lavar a moeda, passar álcool na moeda, limpar bem a moeda. E depois você vai colocar de um dia para o outro o feijão em uma vasilhinha junto com a moeda. E você sabe que vai acontecer? O feijão vai crescer, assim como cresceu, ó. Então, do dia para a noite, você estará na energia do crescimento do feijão, ganhando dinheiro também. Porque tudo é energia. Aquilo que você determina é. Quando você colocar a água, o feijão e a moeda bem limpinha, você vai dizer: esta noite eu terei multiplicado, quadruplicado, quintuplicado as minhas finanças. Cada grão de feijão que está crescendo com a moeda aí dentro é também as minhas finanças que estão crescendo. Simples assim. Eu estou colocando agora dentro desta vasilha a energia da prosperidade. Em cada grão de feijão, a prosperidade, o amor, a alegria, a felicidade, a magia da vida. A vida é mágica, simples e maravilhosa. Nós é que complicamos. Complicamos quando queremos do nosso jeito, sem deixar fluir a verdadeira vida. Deixar fluir a verdadeira vida é tomar consciência profunda de que nós somos co-criadores. Nós determinamos a nossa vida a partir dos nossos pensamentos e sentimentos, naquilo que nós acreditamos. Mas não é acreditar negativamente, porque isto gera catástrofes. É acreditar positivamente. É isto aí o segredo da vida farta, boa, linda e maravilhosa. Depois, você pode colocar o feijão para cozinhar e a moeda guardar como talismã. Uau! Obrigada por você curtir, compartilhar e se inscrever.